você foi montar sua mala para viajar, você já teve problema de levar líquido e entornar tudo dentro da sua mala? Vamos acabar com isso agora. De uma forma muito simples, você pode pegar tudo que você for levar. Líquidos, sabonete líquido, shampoo, condicionador, qualquer tipo de creme, né, que possa derramar. Por mais que você coloque em outro tipo de frasco, bem fechadinho. Principalmente se você for viajar de avião, pode dar uma pressão com a questão do avião, né, da altitude. E aquilo, ó, explodir dentro da sua mala. Ninguém merece, né? Seus looks chegarem todos sujos de alguma coisa que você levou dentro da sua necessaire. Então, uma dica bem simples para você fazer é o seguinte. Tira a tampa principal, tá? E aí você vai pegar um pedacinho de plástico. Esse filme plástico que a gente usa na cozinha, tá? Um pedacinho mesmo, não precisa ser muito grande. Porque o que você precisa é fechar essa boquinha aqui, ó. Fechou a boquinha, bota aqui assim em volta, tá? Aí você vai vir com a tampa rosquear, encaixar do jeito que ela for, tá? Você vai ver que não vai cair nada e vai evitar de abrir tudo dentro da sua mala e sujar seus looks. Chegando lá, você tira o plastiquinho e guarda pra trazer de volta.